Romero. Romero! O maior artilheiro da Arena Corinthians. Romero! Ele virou manchete. Depois da paralisação, o Corinthians marcou 9 gols e 7 foram do Romero. O que aconteceu? Como pode o Romero ter marcado 6 gols nos últimos 3 jogos? Porque ele vem sendo destaque do Corinthians? Analisamos tudo e tá aqui a resposta. Repare que em todos os gols há uma coisa em comum. O Romero está dentro da área, num novo posicionamento. Com Osmar Loss, Romero tem atuado cada vez mais centralizado, mais próximo do gol, como se fosse um centroavante, um falso 9. No título do ano passado, com o Carilli, por exemplo, o Romero atuava mais pelo lado, tendo uma importância mais tática, enquanto o Jô jogava como a referência de ataque. Com a saída do Jô, o Romero continuou atuando pela ponta, porque quem fazia a função do falso 9 era o Rodriguinho. Mas aí o Rodriguinho foi embora e chegou a vez do paraguaio brilhar. A fase do Romero é tão boa que ele está pertinho de igualar a melhor marca dele no Corinthians. Em 2016, ele fez 15 gols. Ele já está com 12 nessa temporada. E tem campeonato ainda, amigo. Só faltam 3 golzinhos. E do jeito que a coisa tá, essa marca pode ser quebrada semana que vem. Por que que o Romero comemorou escovando os dentes? Por que será, hein? O Globo Esporte volta já. Destacar nessa partida. Vamos dar uma olhada então como é que foi a vitória do Corinthians sobre a Chape por 1-0 ontem em Itaquera. Romero e mais 10. Pouco mais de 23 mil pessoas viram o Corinthians conseguir apenas a vantagem mínima contra a Chapecoense. E se até bem pouco tempo um grande assunto no clube era a falta de um centroavante, hoje é ele mais 10. Decisivo mesmo quando a noite nem é das mais inspiradas. Numa partida em que o Corinthians não conseguiu produzir tanto assim no ataque, pelo menos a equipe pode dizer que descobriu um novo armador. Uma precisão milimétrica no passe. Pode contar 16 segundos. Foi o tempo de o Cássio pedir alguém, reclamar, perceber a movimentação, chutar e até cair. E também de o Pedrinho fazer o domínio, um corte para a direita, mais uma ajeitada, cruzamento, Romero, gol. Romero! Sempre conversa com o Pedrinho, esses meninos são mais rápidos, para eles nem olharem, já correr já. O movimento que ele faz, assim, para mim poder correr por trás do zagueiro, pude perceber a movimentação do pé dele e correr atrás. E que momento é esse do Ángel Romero? Artilheiro cada vez mais disparado da arena. 6 gols nos últimos 3 jogos. A confiança está tão grande que ele já anda prometendo comemoração de véspera. Prometi para a minha dentista que ia... que ia comemorar assim ontem. Prometi, até fiz um vídeo no Instagram dela, então hoje cumpri essa promessa. E aí galera, tudo bem? Aqui é Romero. Tô aqui pra falar e prometer que o próximo gol que eu vou fazer vai ser dedicada para a melhor doutora do mundo, tá? Eu prometo aqui pra ela e pra todos vocês. Romero, eu tô aqui para te agradecer pelo gol de ontem e dizer que quem merece todas as homenagens aqui é você, pelo ser humano incrível que você é, pelo excelente jogador. Um grande beijo da sua dentista. Romero! Romero e mais 10! E vale destacar de novo a precisão do goleiro corintiano, tão ou mais celebrado do que o próprio autor do gol. Nem sempre dá certo, é verdade, mas ele vem se aprimorando. Sem esquecer das mãos, claro. Trouxe para o pé esquerdo e queimou a mão do Cássio no chute. O Pedrinho, titular pela segunda vez seguida, também justificou a sempre grande expectativa em cima dele. Na trave! Que chute bonito do Pedrinho. E tem novidade chegando para aumentar esse repertório. Ângelo Arauz ouviu, foi correndo passar as instruções para o Pedrinho, aí deu um ruído na comunicação. Eu tinha entendido mais ou menos, depois eu perguntei pro Romero, o que ele falou aí? É meio complicado aí, mas aos poucos a gente vai aprendendo aí.
Pelo menos o chileno parece ter entendido tudo bem. Olha a primeira participação do Arauski, levanta a torcida do Corinthians. Fora isso, o Corinthians não criou tantas chances reais. Osmar Loss falou em cansaço e deixou um cheiro de mistão para o fim de semana contra o Atlético Paranaense, mais uma vez em Itaquera. O menor período de repouso que o futebol brasileiro oferece é o que nós vamos ter do jogo de hoje ao jogo de sábado. São 69 horas apenas. É natural que a gente observe, que a gente converse com o departamento de fisiologia, com a parte física, com a parte médica. Últimos dois detalhes da partida. Teve árbitro de vídeo atuando nesse lance em que a Chapecoense pediu pênalti do Romero. Suelton sai reclamando como se tivesse um toque de mão assim, claríssimo no lance. Mas bastou uma comunicação e nada. E ele chegou à conclusão, o árbitro de vídeo, que não aconteceu nada. Por fim, Adriano Imperador e Itaquera. Mas sem nenhum anúncio de retorno ao futebol, muito menos ao Corinthians. Apenas um amigo na tribuna, disse a diretoria. Sem mais essa sombra, a função de centroavante segue com o paraguaio Romero, que ontem fez até um desabafo sobre essa função. Muito tempo joguei na outra função, de jogar por direita, com o Carille joguei muito tempo também na esquerda. E era mais difícil para mim fazer o gol, né? Porque tinha que cumprir função, tinha que marcar, tinha que atacar. E às vezes, com jogo seguido, não dá para fazer as duas coisas. Aí você tinha que escolher, marcar ou fazer gol. A torcida agradece e escala. Romero e mais 10. Gostou, Maricita? Muito legal, né? Muito legal. E o Romero merece, né? O cara que joga do lado direito, o que o técnico mandar ele fazer, ele faz.